A criação do mundo por Deus é algo maravilhoso. Contudo, a redenção do homem através da cruz de Cristo é algo maior. Pense na emoção que a vitória sempre traz. Agora, imagine a grande alegria que há no céu quando alguém volta para Deus. A mensagem de hoje é intitulada A Volta para o Lar. Vamos agora para o estado de Indiana para a cruzada com o evangelista Jimmy Swaggart e toda a sua equipe, diretamente de Indianápolis. Vamos nos juntar aos milhares que estão reunidos onde o culto começa. For the last 14 years, I've stood on platforms all over the United States, Canada, and around the world. 14 years ago in Knoxville, Tennessee, for the very first time I introduced my dad in a crusade. And being a lot younger then, I did not want to say, "And my dad, your evangelist." I just wanted to say Jimmy Swaggart. It didn't take but a couple of crusades later, I decided, well, I'll say that. I'm proud of him. And as I stand here tonight, it's been 14 years, and I've never been more honored and more proud to say, your evangelist, my dad, Jimmy Swaggart. Vamos aplaudir ao Senhor Jesus. Ele é o Rei dos Reis. E o Senhor dos Senhores, o mais formoso entre milhares, Ele é a estrela da manhã. Glória seja dada ao seu nome. Senhoras e senhores, Ted Garrett, meu Jesus, eu te amo. É verdade, nós o amamos. I love thee.
estágio de Market Square, a volta para o lar. Glória a Deus, Jesus é meu. Obrigado, Ted. Os que trouxeram suas Bíblias, abram comigo agora no livro de São Lucas. Vou ler o capítulo 15. Começando com o versículo 11 do grande capítulo 15. E aqui nesse texto é Jesus que está falando. Certo homem tinha dois filhos. O mais moço deles disse ao pai: Pai, dá-me a parte que me cabe dos bens. E ele lhes repartiu os haveres. Passado não muitos dias, o filho mais moço ajuntou tudo o que era seu e partiu para uma terra distante, e lá dissipou todos os seus bens, vivendo dissolutamente. Depois de ter consumido tudo, sobreveio àquele país uma grande fome, e ele começou a passar necessidade. Então ele foi e se agregou a um dos cidadãos daquela terra, e este o mandou para os seus campos a guardar porcos. Ali desejava ele fartar-se das alfarrobas que os porcos comiam, mas ninguém lhe dava nada. Então, caindo em si, disse: Quantos trabalhadores de meu pai têm pão com fartura e eu aqui morro de fome? Levantar-me-ei e irei ter com meu pai e lhe direi: Pai, pequei contra o céu e diante de ti. Já não sou digno de ser chamado teu filho. Trata-me como um dos seus trabalhadores. E levantando-se, foi para o seu pai. Vinha ele ainda longe, quando seu pai o avistou e, compadecido dele, correndo, o abraçou e beijou. E o filho lhe disse: Pai, pequei contra o céu e diante de ti. Já não sou digno de ser chamado teu filho. O pai, porém, disse aos seus servos: Trazei depressa a melhor roupa, vesti-o, ponde-lhe um anel no dedo e sandália nos pés. E trazei também, matai um novilho cevado, comamos e regozijemo-nos, porque este meu filho estava morto e reviveu. Estava perdido e foi achado, e começaram a regozijar-se. Quero usar como tema de hoje a volta para o lar. Ralph Waldo Emerson disse que a parábola que acabei de ler para vocês é a maior história dentro e fora da palavra de Deus. Eu acredito que sim. Na verdade, se você reparar bem, é o plano da redenção para a raça humana. Conta o que aconteceu com o homem, onde ele está hoje e o que o homem pode ser em Jesus Cristo. Quero repetir isso. Esta parábola, que muitas vezes passamos por alto, diz para onde foi e o que fez. Diz onde está o homem agora. E diz onde o homem poderá estar, se ele quiser. Eu não vou falar muito hoje a respeito do que aconteceu, porque poderia pregar um mês sobre este determinado texto e nem sequer começar o assunto. Quando o mestre começou a contar esta parábola, ele falou do filho mais moço. Contou que ele deixou o lar e foi para um país distante. E eu não quero me alongar aqui, porque a maioria de vocês conhece esse texto, mas quero que vejam o que estava atrás do que esse jovem fez. Alguém disse que a rebelião é a raiz de todos os males. E o orgulho é a raiz da rebelião. Eu vou dizer de novo. O motivo por que esse jovem fez o que fez foi por causa de rebelião. A rebelião é a raiz de todos os males. Se alguns de vocês que estão aqui hoje, espero que não, mas se caírem,
em faltas, será por causa da rebelião? Será por causa do orgulho que sempre acaba servindo de base para a rebelião? Repare bem na jornada deste jovem, é a história da existência humana. É a história de cada menino, de cada menina, cada homem e de cada mulher. Alguns que estão neste auditório hoje e muitos que assistem pela televisão têm em si mesmos a semente do que este jovem fez. Alguns casais que estão aqui, eu espero que não, mas com certeza já estão pensando em divórcio. A Bíblia diz que foi para uma terra distante, foi a viagem do pródigo. Ela diz que ele gastou sua vida e cita palavras como gastou, fome, necessidade, morro de fome. Eu quero que você ouça outra vez as palavras que Jesus mencionou nesse texto são gastou, fome, morro de fome. Eu quero que nesse dia você veja o horror do pecado. Tenho clamado a Deus, tenho chorado, implorado a Ele que me ajude a mostrar a você como as trevas do pecado são terríveis. Quando o homem cai, a mente humana, a alma humana não pode nunca compreender a extensão desta queda. Não podemos compreender realmente o quanto o homem caiu. Muitos concordam que houve uma queda, mas até que ponto o homem caiu, eu creio que mesmo os maiores teólogos não sabem e não compreendem. A depravação, o pecado, a rebelião, a causa de toda a guerra, a causa de todos os problemas, a causa da dor, a causa de todo o sofrimento que há no mundo, pode ser descrita numa pequena palavra, pecado. Não sei se tenho vocabulário, mas não sei se tenho a capacidade para explicar o horror, o inferno, o terror do pecado. Vou tentar explicar desta maneira. Quando Deus criou o mundo com uma onipotência que nós não podemos entender ou compreender, Ele falou e o mundo passou a existir. Não podemos entender esse tipo de poder. É impossível entendermos como tudo foi criado com uma simples palavra. E não podemos entender, porém nós precisamos entender que esta palavra veio de Deus. Quando Ele quis que o sol aparecesse de forma gloriosa no céu, foram precisos alguns segundos apenas. Ele só disse, haja luz. Quando lemos o primeiro capítulo de Gênesis e o segundo capítulo de Gênesis, e mesmo a criação do homem, Ele foi capaz de fazer o homem e criá-lo um pouco menor que os anjos. Alguns estudiosos da Bíblia acham que a palavra anjo deveria ser traduzida Elohim, Deus. Criado um pouco menor que Deus. Ele criou o homem
não tanto com uma palavra, mas com um sopro. Ele só soprou nele. E o homem se tornou alma vivente. Você pode entender um poder desta magnitude, você pode entender a onisciência, o intelecto desta magnitude, não é possível. O homem com todo o seu poder e com tanto intelecto, criado com sopro. Quando o homem cai, o impacto, o inferno, o horror da queda é de tamanha magnitude que não há como descrevê-lo. Mas quero que saiba disso, Deus pode redimir o homem. A queda rebaixou tanto o homem, a queda criou uma grande mancha, a queda criou um inferno tal, que o homem criado por Deus se tornou um monstro. Ele se tornou um animal, capaz da coisa mais vil, horrível, diabólica, degradante, execrável e de crimes mais odiosos que o coração do homem ou que o inferno poderia imaginar. E Deus não poderia redimir o homem com uma palavra, um sopro. Estou tentando mostrar a você que a magnitude da redenção do homem é maior do que a criação do homem. Você entendeu? Temos que gritar de alegria. O inferno treme quando digo isto. Aleluia! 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 Por isso John Newton escreveu este hino. Graça maravilhosa, como é doce o som que salvou este miserável. Antes estava perdido, mas agora fui achado. Estava cego, mas agora vejo. Por isso, Topley escreveu as palavras, rocha eterna, ferida por mim, quero me abrigar em ti. Por isso, William Cooper escreveu as palavras, há uma fonte cheia de sangue que corre das veias de Emmanuel. Os pecadores que recorrem a esta fonte encontram perdão e pureza. Aleluia, aleluia. Olhe para a criação de Deus, ruína, fome, dor, perda, morte, miséria. O horror do pecado. Quando olho para um nenê, agora penso, Deus, como ele será? É tão inocente agora, mas quando crescer será um alcoólatra? Com cada nervo pedindo por bebida, ou então será um drogado? Com cada nervo pedindo pela droga? Ou será que ele sentirá a dor e a miséria que palavras não podem descrever? Redenção. O horror do pecado. Eu quero mostrar a você
Eu quero mostrar a você hoje como Deus vê o pecado. Não pense que hoje é diferente porque estamos na graça. Graças a Deus por isso. Mas, na verdade, há pouca diferença entre os dias da graça e os dias da lei. Na lei era preciso um cordeiro e na graça o cordeiro. Nunca houve em toda a história um pecado, mesmo que fosse pequeno, que não fosse pago. Todo pecado tem que ser pago. Não há escapatória. Eu não tenho palavras para descrever como Deus odeia o pecado. O único modo de medir como Deus odeia tanto o pecado é você compreender o seu amor pelo pecador. Glória a Deus! Você entendeu o que disse? Não imaginamos como ele odeia o pecado. Não entendemos como ele odeia o pecado. A Bíblia diz que uma pequena transgressão ou uma simples desobediência deve receber o devido castigo. Deve receber a paga. Você terá que pagar pela mentira que disse hoje. Você terá que pagar pelo dinheiro que roubou, terá que pagar pela cobiça em seu coração. Não há como você querer esconder o seu pecado, encobri-lo, ignorá-lo, deixar de lado. Não há como. Hoje em dia existem muitos tipos de doutrinas por aí, especialmente entre os crentes. O pobre pecador fica jogado aí e não sabe para onde vai. Mas se você se unir a uma igreja, irá ouvir todo tipo de coisas. Se você é crente, dirão que Deus olha para o pecado do crente de forma diferente do pecador. Está errado. Só porque você é filho de Deus não quer dizer que o pecado em sua vida é diferente do pecado daquelas pessoas que vivem na podridão, que são bêbados, alcoólatras e vivem nas drogas. Se eu pudesse fazer conjecturas, se eu pudesse fazer especulações, diria que é possível que Deus veja o pecado na vida do crente com um desprezo muito maior do que ele vê na vida do não crente. Nós só podemos entender como ele odeia o pecado quando nós tentamos compreender o seu grande amor pelo pecador. Como é possível? Como é possível? Como podemos entender o amor de Deus? Só podemos entendê-lo através da sua dádiva ao homem Jesus Cristo. Quero dizer aos muçulmanos que me veem pela televisão que respeito seu profeta Maomé. Os budistas que me assistem têm um respeito por Buda. Os socialistas que me assistem, já estive no túmulo de Lenin em Moscou. E não estou tendo falta de respeito, mas todos eles são insignificantes perto do dom de Deus à humanidade. Emmanuel, Deus conosco, Jesus.
Glória! Glória! Jesus, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, o mais formoso entre milhares. Quando você diz Jesus, Bartimeu grita, eu posso ver, eu posso ver. Quando você diz Jesus, o leproso grita, estou limpo, estou limpo, estou limpo. Quando você diz Jesus, Maria Madalena diz, estou livre, estou livre, estou livre. Quando você diz Jesus, Lázaro diz, ele me ressuscitou dos mortos. Quando você diz Jesus, o nobre diz, ele curou o meu filho. Nenhum outro fez isso. Nenhum outro na história fez isso. Milhões de bêbados, bilhões de bêbados, se levantarão no céu para dizer, eu ia para o inferno, mas ele me libertou. Ele me libertou. 1 bilhão de drogados se levantarão um dia para dizer, eu ia para o inferno, mas ele me libertou. Ele me libertou. Ele me lavou. Ele me lavou. Quebrou as cadeias, quebrou as correntes, quebrou os grilhões. Ele levou o terrível horror do pecado para sempre. Por causa de Jesus, a morte ficará aprisionada para sempre, derrotada. Por causa de Jesus, Satanás ficou atordoado e nunca se recuperou. Por causa de Jesus, não estou hoje no inferno, mas estou lavado, estou purificado, estou liberto, estou transformado, estou salvo, estou lavado, purificado, liberto, perdoado, e isso é maravilhoso! Eu gostaria de falar mais calmo. E se estivesse falando de Abraham Lincoln, talvez pudesse. Mas quando falo sobre Jesus, eu não posso me conter. Os anjos o louvam, as estrelas também o louvam. As pedras um dia irão saltar e dirão, ele é o Senhor, ele é Redentor, é o Salvador, é o Rei dos Reis, o mais formoso entre milhares. As árvores irão bater palmas quando o nome de Jesus for mencionado. Alguns pobres fariseus que me veem hoje com uma cara de peixe morto são religiosos. Dizem, você não tem direito de louvá-lo. Amigo, tenho todo o direito de louvá-lo. Eu tenho todo o direito de louvar o nome dele. Tenho todo o direito de adorá-lo. Ele me libertou. Ele me tornou livre. Ele me levou acima das nuvens. Glória! Glória a Deus! Glória a Deus! Aleluia! Glória a Deus! Jesus, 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 Jesus. Ele é o mesmo para os batistas, é o mesmo para os metodistas, é o mesmo para os pentecostais, é o mesmo para os católicos, é o mesmo para o bêbado, é o mesmo para o drogado, é o mesmo para o quebrantado, é o mesmo para o doente, é o mesmo para os sadios, é o mesmo para a criança, é o mesmo para o adulto. Seu nome é Jesus. Lhe porás o nome de Jesus, porque ele salvará seu povo dos seus pecados.
Thomas, quer me ajudar? Daí onde você está assentado, me dê a letra. Oh, love of God, how rich, how poor, how pure, how measureless and strong. It shall forever more endure her. The saints and angels, angel song. Oh, love of God, how rich, how pure, how measureless than song. It shall forever more endure. Those saints and angels, angel song. Perdoe-me por dar as costas, mas não poderia cantar, Senhor Thomas. Ele sabe todos os hinos. Aleluia. Você só pode entender como Deus odeia o pecado se entender o amor pelo pecador. Quando morreu no Calvário, eu não entendo isso. Jesus não morreu pelos atraentes, morreu pelos não atraentes. Ele não morreu pelos amorosos, ele morreu pelos insensíveis. Ele não morreu pelo bom, morreu pelo mal. Ele não morreu pelo justo, ele morreu pelo injusto. E quando ele morreu na cruz, carregando os meus e os seus pecados, Deus fechou as cortinas e a terra se tornou escura como a meia-noite. E os guardas romanos bêbados davam ordens para apressar a morte deles. O sábado logo chegará, vamos quebrar suas pernas. Eles acenderam uma tocha e a colocaram no rosto de um dos ladrões. Pegaram um machado e quebraram suas pernas. E pegaram a tocha e naquela escuridão colocaram-na no rosto daquele que estava no meio. E um deles disse: não, ele já está morto. Enfiaram a espada no seu lado e imediatamente saiu sangue e água. Foi o preço que ele pagou para a redenção do homem. Para aquele filho, o filho pródigo, estão me ouvindo? Por que Jesus falou do filho mais moço? Sabe?
Eu poderia escolher um homem, mulher, menino ou menina com o propósito de selecionar um que tivesse as marcas de um filho de Deus. Entendeu? Eles estão aqui hoje. Se eu passasse no gueto de uma cidade, seria difícil encontrar ali as marcas de um filho de Deus. Mas quando Deus olha, espero que a palavra seja adequada, não quero ser mal entendido, não estou falando da paternidade de Deus e irmandade do homem, isso é errado. Estou dizendo que a porta está aberta para todos que o buscam. Todos. Eu quero que você compreenda uma coisa, eu quero que você veja algo hoje e espero que entenda isso. Será fácil para os batistas entenderem, mas será difícil para os pentecostais entenderem. Eu sei o que é querer ser perfeito. Você pode até dar risada. Eu sei o que é lutar com tal intensidade a ponto de clamar a Deus Senhor, fiz tudo o que querias que fizesse e sou agora o que queres que eu seja. E depois de tudo isso, cair. Mas sabe, mesmo os que são melhores estão voltando para Deus. Ele ainda trabalha em nós. Eu costumava pensar, se eu for perfeito, Ele poderá me usar talvez como nunca usou outro homem. E como eu era imperfeito, e então eu aprendi que ele, não estou justificando o pecado, não me entenda mal, mas ele não tem gente perfeita, sabe? Fico muito triste Ficamos muito tristes com aqueles que se intitulam cristãos e dizem coisas duras de nós. Fazem coisas contra nós, podemos aceitar isso do que é incrédulo, mas não do cristão, que não é compreensivo nem intolerante e que, antes de mais nada, está julgando. E eu não estou falando de mim agora, mas de como era antes. Antes eu media o mundo, estou falando do contexto da igreja, de cada cristão, com uma medida que se tornava cada vez maior, e eu mesmo não me enquadrei nela. E depois comecei a aprender que ainda não estamos no lar, estamos apenas voltando para o lar. E quando estiver diante dele, através da sua graça, ele dirá: muito bem, servo bom e fiel, aí estarei no lar. Aí estarei no lar.
aí estarei no lar. Agora só estou a caminho. Eu quero que você veja, se possível, o pródigo. A primeira coisa que a Bíblia diz, então, caindo em si. Este é o problema do homem, é o seu problema, seu problema, seu problema, seu problema é o meu problema. Ego. Quando o filho pródigo finalmente caiu em si. É difícil fazer isso, essa é a razão do inferno estar repleto. O homem não cai em si. Estava ferido, só, faminto, e caiu em si. Ego, ego é a coisa mais desastrosa. O ego, na verdade, é a razão da queda do homem. Ego. Eu não sei como dizer essas coisas, não sei como dizê-las. Ego. É difícil um homem admitir que está no chiqueiro quando ele está no meio da lavagem. E você pode sentir o mau cheiro a quilômetros, ainda que coloque o perfume do intelectualismo. E diga, eu não preciso de nada. Ego. Que eu encontre minha vida em ti. Que eu desapareça e outros vejam só a ti. Ainda que o preço seja dor, minha vida será restaurada. Que eu encontre minha vida em ti. Agora quero mostrar o único caminho para o lar. Os pentecostais podem ter um caminho, os batistas um caminho, os católicos outro, mas na verdade é um só caminho para todos. Um só. Na próxima semana, a conclusão de A Volta para o Lar. Your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control.